Ô, Will, você sabe que daqui 2 semanas é a nossa viagem, né? Sim. E eu queria ver se você não vai conseguir ficar com a mamãe pra gente. Ué, como assim? Mamãe, você não ia viajar junto com o Paulo? Ué, não tô entendendo. Eu não vou viajar com você, Paulinho? Mamãe, mas da onde você tirou que você ia viajar com a gente? Do que você tá falando? Ué, Paulinho, é que eu ouvi vocês aqui conversando, comentando a viagem, falando nós vamos. Como eu moro com vocês, eu pensei que eu tivesse incluída, né, Tamara? Ah, sogra, eu nem sei o que te dizer. O Paulo tinha falado que a gente ia viajar, mas não falou nada de levar a senhora. Eu pensei que talvez ele pudesse ter te falado. Você falou alguma coisa pra sua mãe? Ué, gente, quem não tá entendendo nada agora sou eu. A mamãe veio falar pra mim que ia viajar com vocês, estava toda empolgada, comprando até roupa na internet, vocês iam viajar a um lugar que tinha neve, né? Ela queria conhecer a neve. O que tá acontecendo? Como vocês chegaram nessa confusão toda? Ué, mas por isso mesmo. A gente vai viajar, é uma viagem internacional. Pegar avião, ir pra neve, conhecer a neve. Como que eu vou colocar a mãe nisso daí? A mãe tem praticamente 60 anos, não consegue fazer nada. Como que eu vou carregar ela? Tem um monte de passeio pra fazer lá. Esforço o corpo e tudo mais. Eu não sei na onde que passou na sua cabeça que você ia estar junto nessa, né, mãe? Ai, Paulinho, que é isso agora? Tá pensando que eu não dou conta? Meu, tem 60 anos, mas eu sou mais perto do que você. Eu corro, eu faço academia. Ei, que é isso, rapaz? Só porque eu tenho 60 anos, agora eu não posso mais viajar pro exterior? Não posso esquiar na neve? Esqui melhor que vocês. Ah, mãe, pelo amor de Deus, né? Faça-me um favor, né? Até parece que você aguenta, mas você não consegue ir daqui nem na esquina aqui, ô, mãe. Ô, Paulo, você tá maluco? Tá exagerando? Não, você sabe que a mamãe tá muito boa pra idade dela. A mamãe faz academia, ginásticas dela, a hidroginástica, ela se cuida, mamãe. Tá inteirona, mamãe. Eu vou viajar, eu quero ir curtir, cara. Eu não quero ter dor de cabeça junto. Então aí é outra história. Agora não, a história tá mudando aqui, é porque você não quer cuidar da mãe? Se você não quer cuidar, eu pago alguém pra me cuidar. Não, não tem nada a ver, que a mamãe... Se não tem nada a ver, então. É que a mamãe tava muito empolgada querendo ir viajar. Ela falou que tava até comprando roupa na internet, tava toda empolgada. Eu tô preocupado dela ficar chateada. E a minha esposa. É nós dois que vamos viajar. Não, então você pega e seja sincero. Você fala, não, eu não quero levar a mamãe porque eu quero passar um momento com a minha esposa. E não pegar e falar que faz a saúde da mamãe, que a mamãe tá muito boa. É dor de cabeça, rapaz. Não, oxe, fica você com a mãe. Por que você não pode ficar com a mãe? Ei, que é isso, vocês dois aí? Decidindo a minha vida agora? Não sou bebezinho e nem uma velha de 100 anos. Eu sei me cuidar sozinha. Você não quer me levar na viagem, eu entendi errado? Ponto. Não precisa me levar. Agora você, Will, não precisa cuidar de mim. Você tá enganado, Paulinho. Essa casa é minha e quem veio morar comigo foram vocês. Mas você eu tá vivo muito errado. Sozinha. Não, não tô entendendo nada errado, Tamara. Minha cabeça tá muito boa. Eu entendi direitinho. O Paulinho não quer que eu vá porque ele não quer ter dor de cabeça. Apesar de que, acredito eu, que nunca dei dor de cabeça para vocês quando viajei com vocês. Mas, beleza, eu super entendo, tá? Eu não vou mais e tá certo. Só que para de ficar falando pro Will cuidar de mim. Eu não preciso de ninguém para cuidar de mim. Eu vivia sozinha na minha casa antes de vocês virem morar comigo. Qual o problema? O que tá acontecendo agora? Não, sogra. Não... O Paulo deve ter se confundido, sabe? Não tem problema nenhum. Vamos com a gente. A senhora pode ir com a gente. Eu imagino que a senhora deve ter visto a nossa conversa, né? A gente ficou conversando muito tempo sobre isso. E lá vai ter a neve. Eu imagino que a senhora tá empolgada para conhecer. Vamos. A senhora tá super bem de saúde, como a senhora mesmo disse. Né, amor? Sua mãe vai com a gente. Acho que não vai ter problema nenhum. A senhora vai com a gente, tá? Mãe. Tem que ver, né? Ver se eu consigo passagem, incluir no hotel, né? Fazer o quê? Mas aí a gente dá um jeito e você vai, mãe. Paulinho, já falei e está decidido. Eu não vou mais. Quando eu quiser conhecer a neve, eu compro a minha passagem e vou, tá? Sem discussão, sem falar mais desse assunto. Não quero ir, não vou mais. Ô, sogra, vai, vamos parar com isso, tá? Vamos com a gente. Pra que gastar outra passagem depois ir sozinha? Não faz sentido, vamos com a gente, vai? Tamara, eu vou comprar sua passagem. Desculpa, Tamara. Desculpa, tá? Fui grossa, te interrompi, mas eu já decidi, filha. Não vou mais, tá bom? Ó, Will, vamos lá tomar um café? Fica aí vocês dois programando a viagem. Eu vou lá dentro com o Will tomar um café, dar um café pra ele, tá bom? Tchau. Que situação chata, né? Ai, minha mãe é um saco, sempre fazendo drama. Até parece que não era pra ser uma viagem tranquila, agora ficar assim. Era, devia ter chamado logo ela pra isso, sabia? É, aí chamava ela e ia. Melhor assim mesmo, pelo menos assim ela fica. Quem sabe se se toca também. Ah, eu fico me sentindo mal, porque a gente mora aqui na casa dela, né? É, a gente mora aqui é pra ajudar ela, isso ela não percebe. Que saco.
Ô, mãe, me fala como a senhora tá se sentindo. Ficou chateada, né, com essa situação? Ah, Will, de certa forma eu fiquei chateada, sim, porque pensa só pra você ver. Não era mais bonito o Paulinho ter chego em mim e falado: ô, mãe, é uma viagem que eu quero viajar sozinho com a Tamara, pra gente ter uma segunda lua de mel e tal. É, eu não ia achar ruim, eu não de forma entendi alguma. Nada. Você tava tão empolgada, querendo viajar, já vendo roupa. E aí ele veio falar comigo, eu fiquei sem entender, perguntei, mas eu entendi o que que era. Esse não, mesmo, e ali ter um momento agora. Com a esposa. Ali agora, ficar inventando desculpa o tempo todo. Uma desculpa, outra desculpa. Meu, é chato, né? Esse e é o problema. Dando a impressão de que eu tô velha e não dou conta de fazer mais nada. Esse é o problema. As pessoas menosprezam as pessoas com mais idade. Acho que todo mundo Entendeu? Tá ali, fraquinho, que não tem saúde. Muita pessoa de mais idade tem mais saúde que jovem. Que é o Aí caso é da que tá. senhora. A senhora sempre se cuidou a desde nova. A questão é que a gente que é mais velho, chegou 50 e pouco, 60 anos... Para os adultos, para os mais novos, para os filhos, a gente não tem valor mais nenhum, não serve de mais nada. Eles pensam que não serve, mas na hora que eles precisam da gente para ajudar, aí a gente serve. Entendeu? A gente só não dá conta de viajar. Mas é isso mesmo, não leva pro coração, não. Não, deixa quieto. Vai dar tudo quieto, certo, logo tudo a senhora bem. Faz a viagem, que é coisa nós dois fazemos a viagem isso, juntos. Isso, não, tranquilo, tá não tô triste com isso, não.